tô conversando com ela. Eu disse aqui, já estou gravando. Quando ela responder, eu volto. Galera, essa menina. Aí ela disse, não grave. Eu já vou dizer, estou gravando. Galera, eu vou escrever, pegar meu teclado, hein? Aí ela não quis gritar, eu botei aqui, estou gravando já. Então, mostrando essa conversa, né? Ó, primeiramente, ela disse, por favor, não me bloqueia. Ela disse, oi, é a Lari. Ela disse, oi. Oi, não me bloqueia, por favor, manda áudio falando meu nome. Agora não posso, né, galera? Já comecei a trollagem. Aí ela disse, fazendo o quê? Ok, mas amanhã eu mando. Aí ela disse, tá bom. Não dá, não. Aí ela disse, não tá indo a gravação do áudio. Voz, princesa. Aí eu disse, tá. Ela disse, na verdade, né? Tá, mas fica tentando. Aí ela manda esse negócio aqui. Manda a foto ali agora, sem princesa. Aí ela manda esse coração. Manda isso que não é de agora. Não é de agora. Faz tanto tempo essa foto. Nossa, faz tanto tempo essa foto. Né? Eu tenho muitas fotos dela. Aí saiu meio ruim. Essa foto não é de agora. Ai, desculpa, me confundi. Ai, galera. Aí assim, eles veem assim, é que agora não posso mandar áudios, nem fotos, nem vídeos, etc. Sei. Posso te falar uma coisa, princesa? Pode, você é minha trollagem, já sabia, tá? Não, graça, tá? Não gostei, tchau. Eu estou gravando. Tchau. Galera, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E eu vou passar o número de João Guilherme. E já volto. Pera. Ele tá com essa foto de perfil aqui, ó. Aqui. O número é esse, tá aí, né? O coisa dele. Então eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, galera. E se inscreva no canal. 55 inscritos, eu posto o número da Lorena Queiroz. Tchau.